Uma escolha! Balance minha capa em você! Você acabou de ser humilhado. Tomara que eu supere isso. Superei! Vi sua corrida no canal mexicano no ano passado, mas estava em espanhol, então eu não entendi tudo. Me sinto honrado, avião pequeno. Você participou de vários rallies de longa distância, não é? Não, esse é meu primeiro. É a primeira vez também! Teremos muitas Samuel, deixa a Tia se sentar, Nós vamos rir, vamos chorar, vamos bailar! Puxa, provavelmente não um com o outro. É claro. Eu vejo você no céu, amigo. Fãs de corrida, estamos juntos novamente este ano. Bem-vindo a Lojas pelo Mundo. Olá, sou Brent Mustanburger. E esse